Olá, meu convite hoje é para que você pare um pouquinho e pense: você está sendo levado a sério? E essa pergunta parece que se encaixa só em relacionamento, né? Mas você pode ver que tudo que eu vou falar aqui agora vai ter muito a ver. Você vê que se encaixa direitinho com relação a trabalho, com relação a amigos, às vezes até com família, né? Como é que a família te vê, como é que você tá nesse com essas pessoas, né, que você convive. Vamos entender um pouquinho sobre isso. Sou Marisa de Abreu, psicóloga. Nesse canal eu falo de psicologia, de comportamento, e cada vídeo é um tema como uma ideia do que você pode contar com um psicólogo, o que você pode trabalhar, que você pode levar para uma terapia para se entender melhor, para mudar algumas coisas em você. Eu mesma não atendo, mas apresento meu site, tenho uma equipe grande, o link está aqui embaixo ou aqui pelo WhatsApp, bem mais prático de você pegar as informações de horários, valores, toda essa parte objetiva. Eu acredito que uma situação bastante desconfortável para uma pessoa é o desencontro de objetivos. É você estar com muita expectativa, você está desenhando planos, você está fazendo projetos na sua cabeça para aquela pessoa, para aquele lugar, para aquele ambiente, para aquele grupo, e de repente não estão pensando a mesma coisa de você, não, as outras pessoas não querem. E normalmente esse é o tipo de coisa que as pessoas não falam. Ó, você tá aqui, mas só por tá, tá bom? Ninguém se importa muito. As pessoas não falam isso. As pessoas, graças a Deus até, né? As pessoas são educadas, são gentis e é o tipo de coisa que é bem legal a gente conseguir entender, né? Qual é o nosso lugar nesse ambiente ou com essa pessoa. Por quê? É uma sensação de estar perdendo tempo, uma sensação que você está fazendo, que não está fazendo nada. E às vezes passa o tempo, você olha para trás e fala: meu Deus, o que que eu fiz durante todo esse período? Né? Não caminhei para lugar nenhum, não fiz nada e pensei em muita coisa e queria muita coisa. Isso é que é o pior. Então, quando você sente que o relacionamento estagnou, né? Você não sabe o que a pessoa quer com você, ou como assim, se encaixa no emprego também, o que a empresa quer com você, se ela tem plano, se a empresa, porque toda empresa tem plano dela crescer, se ela desenvolver, de ir para algum lugar, ela espera que você continue ali, ou você é um funcionário que está ali. Por enquanto, ele continua buscando currículo no mercado. A hora que achar alguém que realmente queira, aí vai te dispensar e vai contratar. Mas isso acaba sendo bem mais dolorido quando a questão é relacionamento, né? Essa sensação de que a pessoa continua olhando o currículo e tá procurando sempre alguém melhor que você. Tô com você por enquanto, porque tá. Mas pera lá, tô muito feliz. Não, mas é o que tem para hoje. É ruim você se sentir a pessoa de que é o que tem para hoje, né? As pessoas não. Ninguém merece isso. Todo mundo merece esse lugar especial. Se sentir que pode mergulhar de cabeça, que pode fundo, que pode se dedicar pela situação. E aí você pode ver que de repente você pode estar com uma pessoa que só está com você, enquanto ela não encontra outra que ela ame de verdade. Então, às vezes a peça passa uma vida, tá? Passa uma vida, a pessoa não encontra, mas aí passa uma vida com uma pessoa insatisfeita, uma pessoa que nunca te valoriza o suficiente, uma pessoa que nunca te considera, que não conta com você, e é uma vida inteira de frustração, de expectativas. Então, tem alguns sinais que eu acho que dá pra gente observar para entender o que que tá acontecendo. Por exemplo, se a pessoa não faz planos de futuro com você, se ela não comenta nada, ou se ela faz planos de futuro sozinha: ah, gostaria de me mudar para tal estado, ah, eu gostaria muito de ir para outro país. Daí você fala assim: nossa, mas será que eu vou me adaptar nesse país? A pessoa olha para você assim, com uma estranheza, assim: como assim? Pera lá, eu falei que eu queria ir, né? Você quer ir também? A pessoa não espera, não conta, não, quer dizer, ela não te botou no, nos planos, no projeto. E às vezes nem coisa tão grandiosa assim como mudar de casa, de ir para outro lugar. Às vezes são planos curtinhos mesmo. Você vê que a pessoa fala que tá doida de comer uma pizza tal, de tal lugar. Daí você fala: ai, que legal, então vamos programar para ir. Daí a pessoa assim: ah, então já combinei com fulano, com ciclano. Você não tá na história, não faz plano com você para nada, para nenhuma coisa objetiva e nem para continuar. Você vê que a pessoa não se vê num futuro nem longe nem próximo com você, não espera que você, não deseja que você esteja do lado dele. Ou você percebe que você não é prioridade. Qualquer outra coisa entra na tua frente. A pessoa até tá
pensando em sair com você? Vocês estão programando alguma coisa? Ah, mas aí, pera lá. Apareceu aqui um livro que ele quer ler, apareceu um filme que ele. Mas não pode botar isso em outro momento, não encaixa, tem que ser no momento que ele tá. Não, né? Ou vai ter que, sei lá, passear com amigo, ou sei lá, alguma coisa assim. Você vê que pra você é o tempinho que sobra. Depois não tem mais nada para fazer, depois que esvaziou a agenda, tá à toa na vida, de papo pro ar, aí, ah, então tá bom, aí vai fazer alguma coisa contigo. Ou então. Você percebe que você está com uma pessoa que acabou de sair de um outro relacionamento. Essa pessoa não sabe ficar sozinha, ela não consegue, ela não se vê, ela não se administra ela com ela mesma. Aí tá com você. Aí te encontra, te coloca na vida dela. E normalmente quando isso acontece, tem um primeiro momento de muita empolgação, de muita coisa legal. Daí a pouco a coisa esfria, a pessoa fica distante. E aí você percebe que você não tá ali por você. Você tá ali para ocupar aquele vazio que a pessoa está sentindo, você é uma utilidade, você não é uma pessoa que ela está te vendo por inteira, como é, né? Quando não te apresenta as pessoas que são importantes para a vida dela, não te apresenta para a família, não te apresenta para os amigos mais próximos, não te leva para as coisas que vai fazer com outras pessoas. Aí você começa a pensar, pera lá. Você começa a pensar um monte de coisa. Tem vergonha de você, não quer, porque na hora que te apresenta para outras pessoas é meio que oficializar, né? Oficializar qualquer coisa, não precisa oficializar um namoro, mas oficializar que estão juntos, oficializar que você é a companhia dessa pessoa, oficializar que tem uma ligação entre vocês, mas a pessoa não quer oficializar, não quer for oficializar um elo. Então, assim, quanto menos pessoa souber, melhor. E às vezes essa história de não apresentar para ninguém, não colocar nenhuma foto em rede social, vão a gente falar de rede social, é uma coisa que tem os dois lados, né? Tem o lado da pessoa que exige demais, não que quer, que tem que postar tudo em rede social, que tem que colocar publicamente, tem a pessoa que fala que não quero que saiba da minha vida, não quero que sintam inveja da minha vida, só, sei lá, para que tem rede social então. Mas normalmente essa conversa é meio furadinha, né? Quando a pessoa não quer que você seja visto, vista do lado, é porque tem gente que, né, pode perder esse outro gancho que a pessoa tem se ela for vista contigo. Então não quer perder outro gancho. Deixa lá, né? Vão manter todo mundo. Significa que você não é especial, não está sendo levado a sério. Não tem aquilo que você espera. Se você estiver querendo a mesma coisa que essa pessoa quer, tá ok. Quer combinar, não é caro. Ah, a pessoa não está me levando a sério, mas eu também não estou levando a sério. Também toco minha vida, também não apresento meus amigos. A gente tá junto só para 5 minutos legal, bacana na semana. Tá ótimo, é o que você quer. Não estou eu dizendo aqui como é que os relacionamentos têm que ser. Eu estou dizendo para você ser fiel ao seu desejo, ao que você quer, aos seus valores, né? O que é importante para você precisa ser defendido por você. Você precisa ir atrás do que é bom para você, do que é saudável. Senão chega uma hora, se você não sabe mais quem é você, você não sabe mais que papel você ocupa no mundo, que papel você ocupa para as pessoas, e você mesmo se olha no espelho e você fala: meu Deus do céu, quem é essa pessoa que eu não sei? Então, faça isso. Dá uma observada. Qual é o seu valor? Se o valor que você quer ter para as pessoas é o valor que as pessoas estão dando para você, do jeito que você merece, do jeito que te cabe. Pensa nisso. Sozinho tá difícil? Pensa no psicólogo para te acompanhar, para você se entender, para conseguir botar tudo em panos limpos. Obrigada por me ouvir.